Nothing more for you. Aí você tá vendendo o picolézinho dele aqui, aí, ó. É, na luta aí, ó. Mostra aí dentro do picolé aí, aí. Mostra aí. Isso. Picolé, açaí, ó, tudo especial, tudo da fruta natural, ó. Quantos picolé você sai com ele pra vender por semana, S? Por semana? Na base de uns 600. 600 picolé, né? E por dia? Por dia sai com 120, 130, 140. E o que que você faz com o dinheiro que você ganha esse picolé aí? Rapaz, é sobrevivência. Comprar arroz, feijão, gás, óleo, essas coisinhas de casa e pagar a passagem de ônibus. Tem neto? Tem. Dá um dinheirinho pra ele também? Ah, com ele. Você é o dever nosso, né? Neto é igual filho. Mas ele vai pra balada com esse dinheiro seu ou como é que é? Na cidade tem que ir pra balada não, irmão, mas não. Ah, o neto, né? É, já tem que pensar no... Eu tô falando no neto, você dá o dinheirinho pra ele. Não, não, vai não. Beleza, estudioso. Graças a Deus. Eu pensei pra eles, né? Uhum. Sempre meus netos, sempre meus filhos. Eu vim de Goiânia tem... Vai fazer 2 meses. Ah. Entreguei currículo, eu sou pizzaiolo, eu sou chapeiro, entendeu? Churrasqueiro. Quem saber de alguma vaga aí, ó. Quantos anos você tem? Vou fazer 66 em janeiro. Quanto? 66. Aí, ó. Aí não achei emprego, tô aqui lutando com a galera pra ganhar meu pão cada dia. Olha a vida do brasileiro. É, com muita honra. 76 anos, vendendo picolé pra levar sustento pra família. Não é fácil. É. A vida não é fácil. Quem era pra estar fazendo esse trabalho dele aqui, era o neto dele. Essa gurizada que tem na fase de 13, 14, 15 anos, que foi o que eu fiz quando eu era criança. Com 12 anos de idade eu tava vendendo picolé. Tava vendendo pão doce pra Sebastião Cacau, lá do bairro Dom Aquino, quem conhece sabe. Tava vendendo pão doce, arroz doce, pastel, já fiz de tudo, graças à minha vida, nessa faixa etária. Então hoje tenho meu carro, tenho minha vida, tenho meu trabalho. Me formei graças aos meus pais. Mas essa gurizada de hoje, jovem, gurizada adolescente, que o ECA protege porque não pode fazer nada, não pode trabalhar, mas pode roubar, pode fazer um monte de coisa, pode assassinar, roubar celular, porque essa gurizada, a maioria está fazendo isso. Mas trabalhar como esse senhor que tem 70 e poucos anos, não pode trabalhar. Ó, ECA, pelo amor de Deus, e os políticos também, vão mudar isso. Eu quero ver se aqui em Cuiabá a gente pode fazer alguma coisa, que a gente tenha força da lei pra gente na Câmara Municipal de Cuiabá. Tem que mudar isso. Gurizada, de geração Nutella, você de 12, 13 anos, vem vender picolé aqui, ó. Como esse senhor aqui, o senhor... Aécio. Senhor Aécio, pô. 76 anos, leva sustento pra família com seu picolé. Você não pode vender picolé não, bonitão? De 12, 13, 14, 15 anos. Acha feio? É, você acha feio? Porque as meninas não vão gostar? Né, senhor Aécio? É. Ah, faça meu favor, rapaz. Vamos mudar esse contexto. Eu faço um desafio pra essa gurizada nova de dia ficar empurrando o carrinho assim, ó. Por que que ele com essa idade faz isso? Sol quente de Cuiabá, só de 40 graus, e ele faz isso pra levar o sustento pra família dele? A grande realidade é essa. Então eu faço um apelo pra você, criançada, gurizada de 12 a 18, a 17 anos. Vamos vender picolé, vamos vender pastel na rua, vamos ralar, porque no futuro... trabalho digno para você ganhar seu dinheiro, fazer o que você quiser com ele, e no futuro você vai ser recompensado, pode ter certeza disso. Só é, obrigado pro senhor ter batido esse papo comigo. Agradeço. Já vou te pagar. Não. E vou te dar até uma caixinha, viu, hoje. Oh, gurizada, vai trabalhar com 12, 13, até 18 anos, trabalha assim na rua, vai enriquecer vocês. Olha que ironia do destino. Não é vergonha não, galerinha, ó, hoje em dia tá difícil para todo mundo. Não vamos esperar, vamos ver se seu pai tá fraquinho, não aguenta dar o dinheiro, ajuda seu pai. Pega um carrinho, pega um bolo, vai vender na rua. Chega com o seu dinheirinho honesto, digo, seu pai vai ficar orgulhoso de você. Entendeu? Faz isso, que tá difícil hoje em dia. Você só vê a malandragem. É, pai mistura com pai pra roubar na rua, com filho pra roubar na rua. Verdade. Você tá vendo hoje em dia, isso aí tá tudo mudado. Mas com fé em Deus, Deus vai pôr suas cabecinhas, vocês vão crescer na vida. Homem, digno e honesto. Homem digno e honesto, gurizada, geração Nutella, vamos vender picolé, vamos vender pastel. Para de ficar com putaria de querer só pra balada, só pra festa. E rasgando o dinheiro deles que trabalham pra dar pra vocês irem pra festa funk. A verdade é essa. E nós vamos mudar isso aqui em Cuiabá, pode ter certeza disso. Obrigado, senhor S. Eu que agradeço. Tamo junto. Nothing more for you.